Em Goiânia, Araújo gira dentro da área e bate para marcar Goiás 1, Grêmio 0. Rodrigo Fabri domina e a bola bate na mão de João Paulo. Pênalti. Rodrigo cobra. Décimo gol dele, artilheiro ao lado de Kleber do Atlético Paranaense. No segundo tempo, Danley faz pênalti em Jefferson Feijão. Neném bate, 2 a 1 Goiás. Neném cresce, recebe livre e chuta, 3 a 1. Araújo dribla e aumenta. Festa no Cerrado, Goiás 4, Grêmio 1.